E ao falar Bela na tarde é sua, Sônia Abrão, que finalmente esclarece essa polêmica. Se ele teria mesmo brigado com o grande autor Silvio de Abreu. E olha, eu digo mais, Miguel Falabella fez questão de falar com o nosso programa, especialmente, ó, direto, pra você, Sônia Abrão. Vale conferir. Miguel, boa noite. Com esse sorrisão gostoso, com a voz deliciosa, o homem mais polivalente que a gente conhece, você sabe disso. Ele é muito bom. Vamos falar de Silvio de Abreu? Sônia, eu fui na estreia do Marco Luque só porque eu queria falar diretamente com você, porque você é uma querida e você é uma pessoa que gosta de esclarecer as coisas. Então, uma alegria hoje poder mandar esse beijo e esclarecer essa besteira. Nunca houve briga nenhuma com o Silvio de Abreu. Que bom. O que eu acho mais grave dessa história toda não é eu e o Silvio, porque isso nunca aconteceu, nunca briguei com o Silvio e não vou brigar com o Silvio nunca, não tem porquê. É a loucura desse país, é a loucura da fake news, né? Quer dizer, algum desocupado que tem que justificar o pouco salário que ganha inventa uma merda dessas. E aí pessoas com seriedade, né, começam a repetir como se isso fosse verdade. Isso é que eu acho grave. Que um vagabundo escreva, não, porque ele está no papel dele, entendeu? O que eu acho grave não é a baixaria, porque a baixaria a gente já assiste sem prestar atenção. A gente já sabe que aquilo é baixaria, que aquilo é para isso. Agora, órgãos mais que se dizem sérios reproduzirem isso, é que isso eu acho meio violento. Silvio de Abreu é um dos maiores novelistas, para o meu gosto, que gosto da comédia, sempre foi o maior. Um beijo, Sônia, obrigado. Beijo, Miguel, maravilhoso, né? O que a gente tava falando aqui, ele é genial. Com ainda bem que ele esclareceu, né? Uhum. Ainda bem Sim, que ele esclareceu. Sim, é verdade. Né? Nada como ouvir da boca da própria pessoa claro. Envolvida, né, Felipe? Quando o Felipe, inclusive, tocou nesse assunto aqui, que já estava sendo muito replicado nas redes sociais, a gente ainda deu o benefício da dúvida mesmo para essa história, lamentando que talvez a série do Falabella não fosse ao ar. Tá tudo em paz, vai. Ai, realmente as coisas eu prosseguem. Eu aboio a boi, né? Eu aboio a boi. Eu aboio a boi, exatamente. Eu, imagina. Eu e a boia? Não, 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 eu avó e a boi. Eu aboio a boi. Rápido, rápido, rápido. Não, eu aboio a boi. Mas não. Mas eu não falo. Eu aboio a boi. Então tá bom, vai. Passei no teste. Mas parece que vai passar no streaming da Globo. Ah, é. Não vai passar no serviço. Na TV. Ah, mas depois, e depois eles colocam. Será? Eu também acho. Quando eu vai chegar acho. Janeiro? Porque tem bastante porque gente Porque a estratégia boa deles lá. Fala, não, só aqui. Uhum. Aí depois você vê primeiro. Acabam cedendo e passa lá. Mas chega a programação de janeiro, fevereiro, é mais amena. Aí lembra, eu tenho aquele seriado. Tem põe eu, lá. A avó e a boi. Bota lá, né? Exatamente. E tudo que ele faz é impecável. Ai, mas é maravilhoso. É impecável. Não, e olha o que a... foi Pé na Cova, né, Sônia Ai, Abrão? Minha série preferida até eu hoje, eu amo né? até hoje. Uhum, muito E o que muito é o Miguel Falabella no teatro? Os produtores, ele, Marco Luque e a Dani Vinitz, foi maravilhoso. God, sensacional. Eu então, não assim, vi ainda, nossa, sério, eu quero ver. Olha, muito sensacional. Ele é um artista, né, realmente. Esse é. Esse pode ser considerado um artista. Coloca ele pra né? apresentar, ele apresenta. Coloca ele pra escrever, escreve. Coloca pra atuar, ele atua. Coloca pra... No teatro, declamar poema. Ele vai. Ah, declamar todo dia eu tô lá, esperando o poema do Falabella. E ele acorda Instagram. Cedo, né, Sônia? É, ele acorda, eu também, né? Eu tenho encontro marcado com ele todo dia de manhã, porque eu quero ver o poema dele. 6 da manhã, 5 da manhã, tá lá ele. Pá. É verdade mesmo.